쓰지 않을 테니까. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Descontaminando o prédio. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Viagem agradável.
agora, escaneando ilegalmente, verificando o ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Potter.
armas revogadas.
Bem-vindo, Sam Potter Bridges. Armas revogadas. Continue persistindo. Thank you.
pode. Aprovado.
bloqueadas até a saída. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo.